Mi nombre es Juliet Vargas, soy socióloga, hago parte del equipo de desafío de la Universidad del Valle, del Instituto SINARA. En nuestro caso trabajamos dos estudios de caso, el estudio de la vorágine y de Mondomo. Para realizar ambos estudios, el equipo estuvo conformado por varios profesionales de distintas áreas, ingenieros, sanitarios, biólogos, estudiantes de ecología, comunicadores sociales, una administradora y pues el equipo del área social, que hacían parte de los sociólogos. Pues esta, para la participación en el proyecto de desafío ha sido una experiencia muy interesante. En mi caso me ha permitido conocer un nuevo área de investigación, que es el tema de los servicios públicos, el agua, y en mi caso darme cuenta de que el acceso al agua es un tema que trasciende la tecnología, cuestiones ambientales, sino que está pasado por políticas sociales y económicas. Este proyecto también ha sido la oportunidad para trabajar por primera vez en el área de agua y saneamiento. Me ha permitido compartir con muchos profesionales, conformar un grupo interdisciplinar, realmente poner en práctica todo lo aprendido en la universidad. También ha sido un espacio para ponerme en contacto con las comunidades y también para darme cuenta de la responsabilidad que tenemos como investigadores, no solamente ser unos investigadores que vamos y tomamos la información de la gente, sino que también nuestras investigaciones sirvan para visibilizar las situaciones de las comunidades, también que sea la información sea de utilidad para ellos. Yo creo que eso es una cosa muy importante que tenemos que tener en cuenta como investigadores, que nuestros trabajos tienen que servir para las comunidades, sino bien para transformar de manera inmediata sus vidas, por lo menos para darle insumos para que la gente pueda hacer algo con la información y mejorar sus condiciones de vida. Mi nombre es Andrés Toro, soy ingeniero sanitario con maestría en ingeniería sanitaria, infraestructura y agua municipal. Mi participación en el proyecto Desafío hizo referencia a la parte técnica, en el cual abordamos dos estudios de caso. En el primero, que se llama La Vorágine, fue un caso histórico en el cual queríamos ver cómo las innovaciones sociotécnicas contribuyeron a la democratización en el acceso de los servicios públicos en esa localidad. El segundo estudio de caso fue la comunidad de Mondomo, como un caso actual, y cómo esa comunidad se organizó para aportar, digamos, a las normativas nacionales que en este momento rige el sector de agua y saneamiento en el país. Refiriéndome al primer caso, hemos encontrado nuevos desafíos que afrontan estas comunidades. Uno de ellos son los cambios, son organizaciones comunitarias que se ven, ya hay personas que han abandonado la localidad. Y este punto, digamos, ha sido una de las falencias o una de las debilidades que tienen que afrontar ahora. El otro punto es una rutinización de sus actividades. La comunidad, al ver que este tipo de asociaciones hacen un buen trabajo, al final ya dejan de participar en esas asambleas, ya no toman decisiones y delegan toda la responsabilidad hacia la Junta. Entonces, digamos, esa participación de la comunidad también se ve diezmada en la participación y dejan toda la carga a la Junta Administradora de los Servicios de Agua y Saneamiento. Y ahora aparecen unos nuevos retos para las comunidades. Uno de ellos son las presiones que tienen de otro tipo de conflictos como son la minería, como son el turismo, como son las construcciones de estratos económicos bastante altos que están ejerciendo presión sobre los recursos hídricos y ahora, digamos, estas comunidades afrontan estos nuevos retos. Sin embargo, toda esa tradición de organización desde los años finales de los años 80 y principios de los años 90 en la comunidad de La Vorágine les ha permitido tener, digamos, una infraestructura en agua y saneamiento que es bastante robusta. Me refiero a que ellos, con articulación y con la presencia de otras instituciones públicas que hacen presencia en la localidad, lograron en su momento obtener, digamos, sistemas de aguas residuales, sistemas de tratamiento de aguas residuales y sistemas de tratamiento de agua potable.
En este punto es importante la presencia de la academia. Para lograr esa situación, esas condiciones, la academia, en este caso representada por la Universidad del Valle y el Instituto Sinara, hicieron el trabajo de facilitadores. ¿Qué significa eso? Es que lograron articular la empresa de servicios públicos municipales, las autoridades ambientales, las secretarías de salud municipal, la comunidad, para direccionar todos los recursos, digamos, técnicos, sociales y financieros en ejecutar un proceso técnico, pero que va acompañado de la parte social. Eso hace referencia a que la comunidad se empoderó de las tecnologías, de que se creó un sistema administrativo para manejar esos sistemas, y eso contribuye a la sostenibilidad del sistema. Uno no puede entregar la tecnología a la comunidad sin hacer ningún tipo de empoderamiento. Entonces, en ese sentido, digamos, esta comunidad ha manejado esos servicios de agua y saneamiento por más de 20 años. El otro caso es el caso de Mondomo. Es un caso actual que se vio afectado por un sismo a mediados de los años 90, afectó toda la infraestructura de abastecimiento que esa comunidad tenía en esa época. Eso condujo a que hubiese un intercambio, una mezcla de aguas residuales con agua de suministro, y se declaró una emergencia sanitaria al respecto. En ese caso, también la academia, a través de la Universidad del Valle y el Instituto Sinara, participaron como facilitadores. También se agruparon diversas, aquí participó la empresa privada, participó el municipio, participaron las autoridades ambientales, participaron otro tipo de ONGs también que canalizaron recursos para solucionar esta situación, esta problemática que estaba presente. Este caso, digamos, ha sobrepasado los límites que se tenían en su inicio. En la comunidad quedó totalmente empoderada para el manejo de sus servicios de técnica y administrativamente para el manejo del sistema de abastecimiento. Sin embargo, digamos, fue tal, digamos, el poder que tiene esta comunidad, que ahora transfiere, digamos, sus conocimientos a otras comunidades, las invita a que conozcan sus experiencias y facilitan recursos, facilitan intercambios técnicos, facilitan intercambios de materiales de tubería, repuestos, etcétera, a otras comunidades, y además fue el núcleo para conformar una asociación de segundo orden que se llama Acuacol, que es una asociación de organizaciones comunitarias en agua y saneamiento. Esto con el objetivo de tener una mayor representatividad ante el gobierno nacional, porque una comunidad individual, digamos, carece o, digamos, es casi invisible ante toda esa articulación en cuanto a los servicios de agua y saneamiento que hay a nivel nacional, puesto que las leyes y estas normatividades en Colombia están muy enfocadas hacia lo central, hacia la ciudad, y la parte rural, digamos, está totalmente invisibilizada en este contexto. Entonces, digamos, esta agrupación, esta asociatividad permitió, digamos, una unión de más de 15 asociaciones y promover, digamos, una legislación para el área rural. Digamos, esta se logró y actualmente, digamos, ya se está ejecutando, aunque todavía tiene algunas deficiencias. Sin embargo, esta organización sigue trabajando en pro de ese rescate de volver visible lo rural. Bom dia, meu nome é Suyá, eu sou estudante da UFRJ, faço doutorado no IBUR, né, que é Planejamento Urbano e Regional da UFRJ, e venho trabalhando no projeto Desafio desde setembro de 2013. Né, entrei um pouquinho depois do início, mas consegui pegar o início do estudo de caso do Rio de Janeiro, que a gente realizou em Queimados, né, com a Ana Lúcia Brito, né, como coordenadora.
Para mim, o projeto foi extremamente importante, primeiro por me trazer de volta para a academia, que eu estava afastada, por me colocar em contato com pesquisadores de outros países, né, que é sempre interessante ver como as outras pessoas trabalham, a bibliografia, que às vezes a gente não está tão acostumado, né, às vezes a gente tem também um vício em determinados autores, formas de trabalhar distintas. Bom, outra questão que foi bem interessante foi conhecer experiências de saneamento rural, que eu conhecia bem pouco, né? E, na verdade, o projeto me trouxe também de volta para o tema de saneamento, que eu já tinha trabalhado com projetos de macrodrenagem na Baixada Fluminense, enfim, mas já estava mais afastada, né? E agora acabou se tornando o tema da minha tese, enfim, teve uma importância grande, inclusive para a definição assim, do que eu vou fazer como meu projeto, né, de tese para o doutorado. Sou Valéria, sou assistente social, trabalho dentro do CISAR de Fortaleza. Então, para mim foi muito bom essa oportunidade de participar do projeto, né, de fazer com que o trabalho do CISAR se sobressaia dentro do Ceará e para o mundo. Né? Eu sou Helda Cortez, gerente de saneamento rural da CAGES. E a importância, não só para mim como pessoa, como profissional da área, eu queria registrar dois pontos fortes. Primeiro, a valorização que a academia fez para o saneamento rural, do saneamento básico na nossa região, nosso país e da América do Sul, ele é mais privilegiado o urbano e não o rural. Então eu registro isso como um ponto fortíssimo. Lembrar que existe o saneamento rural e valorizar uma experiência que lá no Ceará nós temos essa área. O segundo, por participação da nossa empresa CAGES, empresa pública, num trabalho de pesquisa com o desafio, que mostra que a nossa empresa, dos estados mais pobres do estado do Ceará, ela está participando de um trabalho que valorizou muito a nossa empresa, o nosso estado e a todos os colaboradores da nossa empresa. Otaciana, sou coordenadora de obras com a formação em tecnologia de saneamento e recursos hídricos. E a minha função principal no projeto Desafio foi acompanhar a implantação do sistema de abastecimento de água que foi na comunidade Cristais, que se deu justamente com a presença da equipe de Minas Gerais, da UFMG, que fez... que foram morar na comunidade por um certo período, e daí começou os registros das pesquisas. Meu nome é Marcondes, sou funcionário da CAGES, sou coordenador, minha especialidade é na área econômica, fui convocado para o projeto mais ou menos após o primeiro ano, por dificuldades nessa área, e comecei a colaborar, mas no final do projeto, estou percebendo que tenho que colaborar também um pouco mais em outras áreas. A gente fica feliz porque a CAGES tem a oportunidade de participar de uma rede de pesquisa tão complexa, com tantos atores, para mostrar o compromisso da companhia em tentar buscar inovar, tentar melhorar seus processos, a colaboração que a CAGES dá para o saneamento rural do estado e por isso do Brasil. Então a gente fica muito feliz em participar do projeto. Eu queria só finalizar dizer que a ideia do projeto como um todo, de valorizar as soluções inovadoras, técnico-sociais, isso foi muito importante. E o nosso caso se aplicou muito bem a essa definição e esse conceito. Hi, my name is Colin Brown. I was a researcher on the Desafio project in sociology. I was a master's student in sociology with the objective of doing a study on the CISAR NGO. I lived for 2 months in two communities, Andresa and Arataca, in Ceará, in the northeast of Brazil, where I had the objective of learning what would be more or less the impact on local life of the CISAR's implantation in these communities. They had had the CISAR services there for 1 year's time. And my objective was to go with a very open, however semi-directed approach to understand how life was before, people's relationships with water,
and to learn what aspects their relationship with water, but not exclusively water, also with community life, with any sort of social, any interaction between themselves and their community. That includes not only them and water, but also them and objects in their house, their own free time, their relationship with themselves. It was a very, I considered it a very successful project in terms of the results, the academic results that it gave, and also in terms of the personal experience. It was very enriching. It did confirm that I do want to continue doing sociological studies, and I found that it had a lot of merit in as much as it took a very micro approach and managed to extract some macro lessons that could be applied to this model, which is becoming a more and more important model for water management and soon for sanitation management in Ceará as well. Meu nome é Bárbara, eu sou bióloga e atualmente estou no programa de pós-graduação da Universidade Federal de Minas Gerais. Estou no projeto Desafio, no pacote 4.2, que é um estudo de caso, também do CISAR, com outra abordagem diferente do Colin, que é um estudo de intervenção. Ou seja, nós fizemos uma comparação entre uma comunidade que já tinha um sistema, que é a mesma comunidade que o Colin fez o estudo dele, e uma comunidade que ainda estava por receber o sistema. Sobre uma lógica de também avaliar os efeitos da intervenção do CISAR e dessa inovação no gerenciamento de sistemas em comunidades rurais, que é apresentada pelo CISAR. A minha perspectiva de estudo, a minha dimensão de estudo é a saúde coletiva, então para isso eu fiz... A minha abordagem foi algumas doenças, avaliar doenças e agravos tipicamente relacionados ao saneamento em crianças de até 5 anos, que é o grupo mais vulnerável a esse tipo de doenças e agravos. E destaco a importância de um projeto do nível do projeto Desafio, por ser um projeto complexo, que envolve diversos atores de diversas faculdades, diversos conhecimentos, tanto técnicos como engenheiros, como da área da saúde, como eu que sou biólogo e das ciências sociais, que enriquecem bastante esse tipo de avaliação. E acho que profissionalmente foi bastante importante participar de um projeto da magnitude, que é o projeto Desafio, e estou muito feliz em ter participado desse projeto. Eu sou Bernardo Aleixo, né? Como a Bárbara, também trabalhei no pacote de trabalho 4.2, aspecto de intervenção, só que as dimensões econômicas e técnicas estruturais. Além disso, minha formação, né, eu sou engenheiro e estou fazendo pós-graduação em saneamento e meio ambiente na Universidade Federal de Minas Gerais. Sobre a experiência, né, no campo, acho que foi singular, né, principalmente pelos aspectos que o projeto tem, né, dessa interdisciplinaridade, né. Informação mais em engenharia, mas por estar discutindo aspectos ligados às áreas de ciências sociais, por ser um projeto de ciências sociais, foi muito interessante para a minha formação, principalmente os desafios, né, que o próprio desafio coloca sobre os aspectos, as necessidades de inovações, né, para se universalizar os acessos aos serviços de saneamento. Então, foi uma experiência singular, assim, e o período de imersão em campo, né, que no final... Contando todo o período, deu quase 4 meses, né, morando em uma comunidade, foi uma coisa que a gente leva para o resto da vida também, não só o aprendizado, mas uma coisa que a gente carrega muito para o resto da vida. Isso eu acho uma coisa singular, não só para a formação, né, minha como engenheiro, mas também como pessoa, o processo acho que teve esses diversos papéis. Olá, eu sou o Ruth, venho da Universidade de Coimbra. Eu sou a Zara, também da Universidade de Coimbra, e eu sou aluna de pós-doc e estou a trabalhar no desafio desde o início do projeto em si. No meu caso, não, eu sou uma aluna de doutoramento ainda e estou no projeto há relativamente pouco tempo, há uns 4 meses. O nosso trabalho, nós não tivemos propriamente um caso de estudo, fizemos apenas uma avaliação mais teórica na primeira parte do marco teórico, e agora na parte final do estudo comparativo. Sim, relativamente ao estudo comparativo, nós tivemos a preocupação de ler todos os relatórios, procurar o que havia de semelhante entre eles, como é que eles avaliaram, como é que
cada estudo de caso encarou as várias dimensões de estudo do projeto. Foi muito interessante para nós. Aprendemos imenso, porque nós somos as duas biólogas e, portanto, foi toda uma experiência nova e muito enriquecedora. Trabalhar a parte social, perceber como é que as equipas interagem, perceber como é que conseguem os diferentes atores, empresas, universidades, alunos de graduação, doutoramento, como é que interagem, como é que conseguem coordenar toda a informação, muita informação. E percebemos que é possível realmente criar aquela ponte entre a academia e a prática e as populações e o bem-estar delas. E isso realmente foi uma das maiores recompensas que conseguimos tirar do projeto. Sim, acho que sem dúvida aprendemos bastante, foi muito enriquecedor.